fique sem falar. Recarregue o seu celular no Ponto Banese. É simples, prático, rápido e você ainda concorre a prêmios no SF Delisa. Bom dia, tudo bom? Eu quero recarregar meu celular, fiquei sem falar. Ok, obrigado. Depois que você recarrega o seu celular, é só cadastrar o bilhetinho no aplicativo do SF Delisa e torcer para ser um dos contemplados. Ponto Banese e SF Delisa sempre pertinho de você.